Ferro cruzado? Ferro cruzado? Às vezes ele resolveu o problema. Tocar elas com o ferro, né? Às vezes ele resolveu o problema. Sabe lá que você tinha aqui na guarda, ele vai... Ele vai levantar. Vai levantar. Vai levantar. Tem que na hora que ele levantar, ele vai para trás, se tiver uma chance. Para aproveitar. Tem que jogar, cair dentro direto. Aí ele tá assim, entendeu? Se cair. Mas se não cair, meu irmão, perdeu, ele começa zero e a bosta começa de novo. Você passando a guarda? Vai dar uma rodada. Se fizer isso, você por cima. Você por cima, tá? Quando a piada da terra, ele se tá. Na frente. Se quiser fazer isso, se quiser entrar junto. E aí, sempre para peso, os pesos leves, passa por lá. Vai ficar aqui assim, meio que dando umas porradas, que já é pesado. Já é jogar aí, aí, já tá aí. Pô, mesmo uma porrada, né? Essa parada que o cara fez também é legal. De jogar a casa de fez com o quê? Jogou aqui, é. Isso que tem umas pernas compridas também, bom. É, eu tô no jogo dele também. Se der pra fazer essa também, essa não é ruim não, cara. Tu tá aqui, tá aqui, olha, porque ele aqui precisa marcar a perna. Ó, aqui tem as pernas compridas, porra. Sempre é correr horrível, cara. Pode dar as pode ser aí, né? Faz isso aqui, né? É, mas isso, você senta mais aqui, né? Mais nas pernas. Hã? Senta mais nas pernas mesmo. Você senta aqui, né? É, isso. Isso. E vai no chute, né? Chute, a gente faz. Então chute, pá, manda, já vai aqui, ó. Aí senta nas pernas, né? Ele quer dar uma vantagem pra ele. Se não tiver nada aqui, tá tranquilo, entendeu? Ele vacilou que bota na guarda de novo, ele vacilou que põe outra perna, cata a perna dele e vai pra cima, entendeu? Ou aqui, volta. Então aqui, né? Bota um gancho aqui e com a outra cata a minha perna. E já faz um gancho aqui e joga pra cá, já. É mais a guarda mesmo, volta. Tá aqui, guarda, entendeu? Se é, avisar, é guarda direto, hein, não tem essa conversa. Se tiver aqui, ele pode te atrapalhar um pouco, mas a perna entra de qualquer jeito. Tá batendo o braço, já. Entendeu? Não tem porrada. Se for atravessado aqui, o que que gosta de fazer? Agora com esse braço aqui, você é, sempre na atividade, o que eu te falei, pra não ter um americano, entendeu? É. O teu braço aqui não ficar passando. Agora, nem aqui, nem aqui, Fábio. A tua perna de lado, se o braço do Roya vier pra trás, ele pega na cabeça. Exato. Tu vem pra baixo, mas aqui não pega. Não, só vou afastar. Tá como aqui, bicho? Que porra, não vai ficar gelada, atividade com gravata, né? Ah, malandro, eu posso ficar aqui quando tomar uma porrada na cara, tá? Essa baixa é um momento de sono, né, cara? Aqui, é errado. Se mais alta aqui, se acontecer isso, se ele conseguir isso aqui, é, mas aqui dá o quadril, tá? Não tá no país, isso aqui, isso aqui. Também, né? Vamos ver se tá bom mesmo. Vamos ver se tá bom.
tá aqui. Tá aqui, nessa aqui, no braço. Aí tu toca, troca e joga a perna cima do meu braço. Joga a perna cima do meu braço. Exatamente. Tá aqui com o braço perdido, tá preto. Não tá essa porra. Eu tá preto. Hoje, se fosse round de 10 minutos, seria muito bom pro Royce. Porque o Sakurai tá morto. Ele tá mais cansado, então o round mais seguro, ele vai sobreviver mais. Se eu te gastar mais energia, ele vai ficar morto no último round. O obrigado é fazer mais força. Vai chegar lá e fazer o dever de casa. Pô, consciente. Deus me livre, filho. Entendeu? Tá, isso aí pode acontecer também, mas não tem importância. Vamos recuperar. Entendeu? É guarda alto o tempo todo, cobrindo na guarda, olhando pra ele. Pô, dá a posição que é muito importante. Eu não vejo o aniversário. Ah, é isso aí. Não dá pra não perder. Pô. Eu tenho, eu gosto de pegar 10 e meia, acho que é 10 e meia. Acho que é 10 e meia. Vamos pensar que é, viu? Vamos lá, vamos lá. E... Vamos ficar com o canal, porque é um pouco esses dois, três, nove. Se o primeiro round for round bom, vai voltar arrumadinho no segundo e recuperar. Entendeu? Se o round primeiro for um round bom, vai melhorar ainda mais no segundo, voltar melhor ainda, sem perder nada, dar espaço nenhum para ele. Prestar atenção nesse negócio que eu te falei, mas se tiver faltando um finalzinho assim do round, você fala, pô, que oportunidade para dar um bote lá, só que depois, entendeu? Impressionado, essa coisa impressiona pra caralho, entendeu? E não deixar ele fazer isso contigo. Percebendo o corte, esperando ele não. Você também, bom. Aí eu vejo a luta amanhã, eu te digo como é que vai ser a luta. Amanhã eu vou ver a luta, aí eu te digo como é que vai ser. Vou botar o meu tempo. Vou botar o meu tempo hoje. Bota ele, bota. Sentado a gente pegou, hein? Sentado a gente pegou, olha. A única coisa que ele tem no pé. Dá um chute na cara dele, papai. Mete o pé na cara dele, papai. Segura o teu pé, tá desprotegido, mete a mão, papai. Mete na
pegadinha, que se vergonha.